Estamos hoje aqui na Defesa Civil com o prefeito Tamanini de Corupá. Estamos também com o deputado Fernando Krellin e a prefeitura que também aqui é representado pelo secretário, aonde que na data de hoje a Defesa Civil, através do governo de Santa Catarina, governador Moisés, aonde que a gente assinou 8 termos de compromisso, levando estruturas para o município que foram deterioradas em função de catástrofes, de eventos climáticos adversos. Nós iremos assinar nos próximos dias mais 2 estruturas, totalizando um investimento no município de Corupá de R$674 mil, que vai trazer mais segurança e tranquilidade para essas comunidades beneficiadas com essas estruturas da Defesa Civil. Não é isso, prefeito? É isso para nós, para o nosso município. Com certeza, né, é um novo momento, né, principalmente para as comunidades que vão ser atingidas, né, principalmente no interior do nosso município. E temos que agradecer à Defesa Civil, em teu nome, Davi, ao governador Moisés, nosso governador de Santa Catarina, que está fazendo a diferença para os catarinenses, a você, deputado Fernando, que tem levantado a bandeira pelo estado de Santa Catarina, em especial a nossa cidade, o município de Corupá. Aqui também a presença do nosso presidente do partido e secretário municipal de educação. Estamos com isso fazendo a diferença no estado de Santa Catarina. E você, Davi, nosso muito obrigado em nome da população. Fernando, obrigado em nome da população. E com certeza, amanhã já vamos iniciar, né, as construções e adaptações das cabeceiras das pontes, para que em breve, tanto o secretário, o deputado e o governador estejam no nosso município, inaugurando essas belas obras para a comunidade corupaense. Prefeito Tamanini, Jonei, secretário, meu grande amigo, secretário Davi, agradecer, né, nome do governador Carlos Moisés, agradecer muito ao Davi, à Defesa Civil, ao Governo do Estado, pelo fato de sempre estar atendendo os nossos pleitos, os anseios da população, da comunidade que tanto necessita. O prefeito Tamanini é incansável, eu sempre gosto de frisar que antes mesmo dele assumir como prefeito em 2021, já em 2020, ele já estava atrás disso aqui, mesmo não tendo assumido a prefeitura, né, depois da eleição, ele já estava correndo atrás, e me sinto muito honrado por ter sido aí o deputado estadual que mais recursos tem levado, auxiliado a prefeitura de Corupá. Então contem comigo, Tamanini, naquela prefeitura que eu tenho um carinho enorme para aquela cidade e realmente é muito bem conduzida por você e sua equipe. Sempre à disposição aqui.